E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day. Galera, o vídeo de hoje eu vou estar fazendo duas situações aqui, na verdade três, tá galera? Vou estar indo no vendedor, vou estar farmando pra poder buscar o bolso lá, tá galera? E o mais importante de tudo hoje, eu vou estar fazendo cruzamento aí de dois cachorros aqui. E quem sabe a gente tem a sorte aí, consegue algo mais, tá galera? Uma parada top aí, pra gente conseguir tentar chegar até aquele que tá no nível 3, tá galera? Então, primeiro nós vamos lá no vendedor lá, galera, pra ver se tá certinho aqui a parada que eu peguei aqui. Deixa o like de vocês aí, compartilha, valeu o vídeo com amigo e vamos que vamos, tá galera? Vamos ver aqui a parada do vendedor aqui, galera, rapidão aqui, sem enrolação aqui, vamos que vamos, tá galera? Vamos que vamos, beleza. Ó, galera, aqui tá pedindo pendrive e um relógio, beleza, show de bola, já peguei, ó. Ó, pendrive e o relógio, tá? Vambora, vambora, nosso cofre aí boladão, tá galera? Nosso cofre aí boladão e vamos que vamos, tá? Eu quero mostrar um negócio pra vocês aqui, ó. Minha bancadinha aqui, ó, galera, ó. Ó como é que tá bonita aí, galera, ó. Eletrônico no nível 33, cara. Eletrônico no nível 33. Tô focando em eletrônico e depois eu vou focar em outros, tá, galera? É, meu objetivo é aos poucos ir focando em cada habilidade dessa daqui, tá, galera? Habilidade de... dessa máquina aí. Na verdade não é habilidade, né, galera? É nível, tá? Então vamos entrar aqui, galera. Vamos ver aqui quais são os cachorros que a gente pode cruzar aqui, ó. Beleza, beleza. Eu tava pensando em fazer um cruzamento aqui, ó, entre a Thor, entre o Thor e a Cacau. Aí viria um nível 2, tá, galera? Viria um nível 2. Tomara que seja um macho. Vamos ver aqui, ó. Ele é caçador. Ele só tem, ó, caçador, 4 chances. E a Cacau é... olha, reduz a necessidade aí, beleza, beleza, vamos lá na... vamos botar eles pra cruzar aí, galera, vamos botar eles pra cruzar aí. Vamos botar aqui, ó, Cacau aqui. Beleza, Cacau, e cadê o Thor, galera? Cadê o Thor? Esse aqui? É, esse é o Thor. Agora, galera, eu quero ver qual habilidade que eu vou salvar, cara. Eu vou salvar a habilidade do macho, tá, galera? Vamos ver aí se a gente consegue alguma coisa de boa aí, ó. Pegamos o... manto, caraca, manto negro, malandro. Zuzu, vamos deixar Zuzu mesmo, galera. Vamos deixar Zuzu mesmo. Beleza, só que agora ele precisa de comida. É um macho, tá, galera? É um macho, top de bola, ó. Vamos ver aqui os cachorros que a gente tem aqui, ó. Nós vamos jogar um macho pro nível 2, que automaticamente vai colocar pra cruzar aqui com a cautela, tá? Aumenta a velocidade 2%. E aqui aumenta a velocidade em 3%, tá, galera? A gente vai botar ele pra cruzar com a... com a cautela, tá, galera? Beleza, show de bola, conseguimos Zuzu ali. Tudo que eu queria era um macho, beleza? E vamos lá, vamos ver esse frangão aqui, galera. Vamos dividir ele aqui. Pra gente poder não jogar comida a mais lá, tá, galera? Não sei nem se fica pra depois pros outros filhotes. Mas a gente vai fazendo as contas aí de boa, tá? Tô juntando essas carnezinhas aí pra eles aí. Vamos lá, jogar 3 aqui. 5 horas. Joga mais 3, 10 horas, beleza. 15 horas. 17 horas, ó como é que ficou bonito aí a parada, rapaz. Daqui a pouco eu venho com o ribifão ali, beleza, show de bola. Já cruzamos um cachorro aqui, show. Quando ele crescer aí, vamos ver quanto tempo leva. Eu nem reparei ali quanto tempo ele... é... 23 horas, pá, vamos ver se a gente dá uma gemadinha ali. Quanto que a gente gemaria ele. Cadê? Clica nele aí, galera. 71 de ouro, galera. Não, não vou gemar agora, não. Quem sabe no próximo vídeo eu gemo ele aí. Mas aí ele tem que vir do jeito que eu quero, né, galera? Tem que vir com aquele... beleza, come aí, ó. Show. Vamos jogar essa lata aqui, ó, galera. Vamos jogar essa lata aqui. Vamos lá buscar o vendedor, né? Vamos buscar nossa moto. Não vou gastar ouro, não, tá, galera? Não vou gastar ouro nessas paradas, não. Amanhã a gente traz um vídeo upando ele. Se vier... um de nível alto, a gente pega e bota pra cruzar ali com a nível 3 ali, beleza? E vamos lá, galera, essas armas todas aqui, ó, galera. Essas armas todas aqui vai atrapalhar nosso farm, galera. Vai atrapalhar nosso farm aqui. Isso tudo aqui eu vou utilizar pra... eu vou utilizar pra... não vai dar pra botar aqui, não? Não dá, galera. Eu vou estar utilizando, galera, pra colocar lá na bancada, valeu? Na bancada, que isso aí, cair no espinho, na verdade. Na bancada, vambora. Isso aí, joga pra lá Jogar essa água aqui fora. B, joga pra lá. Esse capacete aí não, essas paradas não, tá, galera? Garrafinha de água, não sei se serve, tá, galera? Pra gente colocar
pra gente colocar as paradas. Agora fiquei na dúvida se a garrafinha de água serve. Vamos ver se a gente consegue jogar ela pra cá. Joga, dá pra jogar, beleza. Vamos lá pegar nossa motoca aqui, galera. E vamos com tudo pro nosso vendedor. E depois a gente vai dar aquela farmada violenta lá pra gente subir o nível da nossa paradinha ali. E conseguir uma habilidade do bolseiro, tá? Foco total na habilidade do bolseiro. Quero ver se esse final de semana eu consigo pegar, tá, galera? Quero ver. E nós vamos que vamos. Vamos botar aqui um exibir aqui. Beleza, vamos botar um correr. 13, estamos com 100 de energia, tá, galera? Estamos com 100 de energia aí. Vocês têm que jogar, galera. Tem que jogar direto esse jogo. Esse jogo tá fenomenal, top demais, tá? Tá topzera demais. Chega um pouquinho pra cá, mas... A câmera. Deixa eu ajeitar aqui, beleza. Show, acho que ficou... Ficou da hora. Vamos lá, vamos direto no vendedor aí, galera. Vamos direto no vendedor que a gente vai pegando essas paradas aí. Valeu? Vamos gastar, o pendrive é sinistro, né, galera? O pendrive é coisa top, né, galera? Coisa top aí. Show. Vamos lá. E agora a gente vai na pedreira nível 3. Tomara que a gente consiga ter sucesso aí na pedreira nível 3, tá, galera? Pra gente conseguir nossos objetivos aí. Que é subir o XP e vamos que vamos, valeu? Vamos que vamos aqui, na pedreira aqui. Tomara que eu não venha o Big One. Big One tá vindo direto, galera. Tá assim com vocês? Comigo tá direto. Não tô tendo descanso, galera. Não tô tendo descanso. Vamos lá. Vamos fazer uma brincadeirazinha aqui. Depois eu encerro o vídeo. Só pra gente completar aqui a nossa gameplayzinha, matando os zumbi ali. Eu sempre sei que tem gente nova assistindo o canal aí. E eu sempre tô trazendo as farmadazinhas assim pra complementar. Porque vai ajudando algumas pessoas, tá, galera? Nem todo mundo, porque todo mundo já sabe qual esquema que o tubarão usa já há muito tempo. Praticamente desde quando o tubarão ficou carne de pescoço no jogo. Entendeu? Aí a gente tem, ó, já tô 41%, tá, galera? Pra vocês verem que eu tô farmando direto, valeu? Que aqui não tem enrolação, não. A gente vai direto farmando todo mundo e vamos lá. Pedreira nível 3, tá, galera? Estratégia essa daqui, ó. Beiradinha, valeu? Não invade a meiuca. Não vale a pena, tá? Vamos lá, desvia aí, ó. Veio dois logo, galera. Ó, veio logo dois. Beleza, ó. Beleza, show. Beleza, ó. Já saí de um, já saí do outro. Show. Desviamos bonito aí, ó. O que tá vindo ali, ó? Caraca, aí. Esse bicho aqui é carne de pescoço, mané. Caraca, ele é nojento, malandro. Ele é nojento. Olha o quanto ele tirou de vida da gente, cara. Ele tira muita vida nossa aí. Agora o cachorro começou a latir. O barão começa a gravar, o cachorro começa a latir. É. O nome do cachorro é Doc, galera. Aí, aqui em casa tem cachorro, tem gato. Aqui a gente é... Ah, ainda bem que ele não cuspiu na gente, galera. Ainda bem. Na hora que eu abaixei, eu parti ali no meio. Hehehe. 42 ali, né, galera? De... Subiu ali de energia ali. Vamos que vamos, tá? Beleza, cara. Tem pedra pra caramba de farmar aqui, hein, galera? Muita pedra aí. Vamos lá. Quero ver pelo menos dar duas voltas olímpicas com vocês aí. E começar a invadir a parada toda aí, tá, galera? Invadir a parada toda aí. Junto com vocês aí, que vocês são insanidade, galera. São insanidade mesmo. E vamos que vamos. Pera aí. Já chegamos na nossa moto aí. Mais uma voltinha aqui, beleza. Vamos ver aí. A gente consegue coisa boa aí. É, tá fraco. Veio só do Riverdinho. Veio aquele lobo mal lá, boladão, né? Isso é ruim, tá, galera? Isso daí é muito ruim. Porque eu vou dar duas voltas aqui e é arriscado eu ter que invadir as paradas lá, tá, galera? Esse que é o grande detalhe da parada aí, ó. Tá vendo? Ó, já tá vindo o que aqui, ó? Tá vindo verdinho aqui. Na verdade, eu matei três verdinhos. O quarto com esse, tá, galera? Vem outro ali, ó. Não, esse aqui é o bolo fofo, galera. O bolo fofo. Ah, isso é ruim, galera. Isso é ruim. Quero matar o verdinho aí, ó. Show. Pega o gordão aí, sacode ele. Saí na hora, galera. Saí na hora. Agora dei... caraca, moleque. Tá dando aquela travadinha ali. Vai pular não, parceiro. Não vai pular aqui com o tuba não, que o tuba arranca coração, mano. Eu faço todo dia, galera. Toda hora, mas porra, me empolgo, cara. Que eu acho muito top, cara. Esse racha-cuca aqui é carne de pescoço, mano. É carne de pescoço, beleza? Tomara que ele não acabe aqui, ó. Nível 42 já. Rapaz, ó. Aí, galera, o ruim aí, ó. O ruim é essa praga aí, cara. Essa praga não deixa o tubarão em paz, cara. Impressionante. O Big One não deixa eu zerar
a pedreira nível 3. Vamos no evento aqui, galera. Vamos no evento aqui. Vamos gastar essa energia aqui. 39. Já fiquei bolado que ele não deixa o tubo em paz, galera. Não deixa. Mas vamos lá. Tá maneira do jogo. É do jogo. Que fica é o jogo hardcore. Então, vamos lá pro hardcore no jogo. Sem problema algum. Vamos lá, vamos lá. Esperar completar aí, tá? Vamos ver aqui, galera. Vamos botar um entrar. Vamos botar um entrar aí. Partiu, galera. Partiu. Podia vir um cachorro, né? Podia vir um cachorro aí. Aí ia ser top, galera. Ia ser top. Vamos lá, vamos entrar aqui, ó, galera. Se tiver ali na meiuca ali, eu já vou pegar logo. Já tá aqui, ó, pro tuba. Vamos arrancar o coração desse camarada aí. Vamos ver onde a gente vai jogar ele. Vamos ver aonde a gente vai jogar ele, galera. Vamos ver onde a gente vai jogar ele. Caiu. Ah, muito fraco. Foi fraco essa, galera. Foi fraco. Galera, eu vou encerrar o vídeo agora quando abrir essa parada aqui, valeu? Vamos ver se tem coisa boa aí, ó. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Porra, já pensou ver um disquete? Outra Glock, tá, galera? Espero que tenham gostado do vídeo. Tamo junto, abração. Fui.